played in. Pitch is out. Aqui, atenção, vai rodar. Pelourinho was different that morning. The normally busy streets were empty. The usual cacophony had been replaced by only one sound. The first day of filming had finally arrived. But would everything go as planned? There was only one way to find out. E o Pelourinho tinha um cordão de isolamento. Não, aquilo foi impressionante, porque era. Imagina a quantidade de soldados lá da Polícia Militar da Bahia, que foram deslocados, né, muito provavelmente de outros municípios, né, para fazer um cordão de isolamento no Pelourinho. O Pelourinho é grande. Primeiro de tudo, o pessoal fechou o Pelourinho todo. Todas as saídas estavam fechadas. Você não entrava no centro histórico de Salvador. Já tinham, assim, barricadas dos policiais, né? E aquela manhã estava bem diferente, porque estava tudo muito calmo, muito silencioso, muito, né, sereno. Só que lá no fundo, você ouvia os tambores. E esses tambores eram justamente o mapa para te guiar para onde você tinha que chegar. Olha, o neguinho do samba, desculpe o termo, mas eu vou repetir a palavra dele. Ele disse mais ou menos o seguinte para a galera. Olha, galera, atenção, nós já ensaiamos demais. Então eu quero gravar minha porra de primeira, viu? Eu não admito erro. Quem errar, tá fora. E dessa maneira se gravou de primeira. Foi muito tranquilo, não teve bola fora, não atravessaram meu samba, como se fala no popular, né? Não atravessaram meu samba e a gravação ficou perfeita. Ele até depois perguntou para o Spike Lee se queria que refizesse, exatamente por estar acostumado com gravações, né? Que a pessoa fala, não, falta de novo, tal parte. E aí, precisa... não, ficou perfeito. Maravilhoso, espontânea, dessa forma mesmo que eu quero. With Olodum's solo part of the video having been filmed in the morning, it was now Michael's turn. He would arrive at noon, causing a commotion. E tava todo mundo escondido nas portinhas. A gente só tava esperando o Michael aparecer, porque a gente não podia sair do nada assim, né? Quem tava fazendo já público eram as pessoas que podiam estar lá, né? As pessoas que moravam, as pessoas que trabalhavam, que inclusive já estavam, a produtora que fez essa coisa para o Michael foi a Skylight, né? A logística lá dele, já tinha cadastrado esse pessoal. A gente não tinha cadastro. A gente podia ser pego a qualquer momento e... A pele super branca, Michael Jackson tinha sempre um guarda-chuva. Quando o Michael chegou, a polícia fez um cordão de isolamento. Tem reportagens que falam que o Michael pedia para afastar mais, que ele queria, eu quero ver os fãs, eu quero ver eles. Eu quero ver, talvez porque, como eu falei antes, ele não tinha descido do hotel, não tinha falado com a gente do hotel, então ele queria, sei lá, presentear a gente com aquele momento. E ele vinha descendo e com um guarda-chuva preto na eu só vi o guarda-chuva, né? Meu Deus. Só vi um guarda-chuva fazendo assim, né? Descendo a ladeira. E todo mundo entrou em loucura. Ah! Aquela coisa. Ah! The old notary office in Lago do Pelourinho was the location picked as Michael's dressing room and where he would film the initial takes. Teve um momento que o Michael subiu na sacada, né? Só que eu não estava no ângulo certo para vê-lo. Tinha um rapaz na minha frente
Porque ele falou, você quer ver o Michael? Aí eu falei, quero. Ele olhou para mim assim, você é magrinha? Vou fazer o seguinte, você vai subir no meu ombro e aí você vai tirar uma foto para mim e você vai ver o Michael, tá bom? Mas tem que ser rápido, porque você tá vendo. Ou a gente vai tomar uma queda e a gente vai sair daqui, sabe? Aí eu subi no, nas costas desse rapaz, né, que ele era fotógrafo, inclusive, fotógrafo freelancer, e ele trabalhava para jornais, depois que ele me falou, me deu o cartão dele. Aí eu subi no, no, nas costas dele, eu não estava acreditando muito, ele falou assim, olha, você está meio assim comigo, mas além de você ver o Michael, se você não conseguir ver o Michael, fica tranquila que eu te dou uma cópia da, dessa foto, se você conseguir. Aí eu subi nas costas dele, ele me deu a máquina dele, que era profissional, profissa. E ó, já tá no ângulo certo, só você apertar. Quando eu vi, ah, o Michael tá lá mesmo. Ele, menina, tira essa foto logo. Eu, pá, bati. E virem de longe, né, que o Michael tava, mas a gente tava afastado. Foi isso, eu consegui tirar essa foto e aí depois procurei esse rapaz aqui em Salvador e ele me deu a cópia da foto que tá comigo, né, até hoje. After filming the initial takes in the balcony, Michael went down to street level, where he performed alongside the Bahia State Police officers. The second filming location in Pelourinho was Alfredo de Brito Street, where Michael was tackled to the ground by two onlookers who broke the police barrier. Houve também aquele caso daquela senhora que invadiu o cordão de isolamento, né? Ela tá no clipe, né? Você vê como a proposta, né, do conceito do, do clipe, né? Eu lembro daquela cena, assim, porque uma daquelas senhoras, ela trabalhava no, na casa que o Michael ficou. E a gente morria, a gente estava morrendo de inveja dela, porque essa senhora tirou foto com o Michael. E a outra senhora que derrubou ele, com o cabelo mais curtinho, né? Ela causou uma frição, porque ela, quando o Michael saiu dançando, que depois ela, o Spike Lee vai até levantar o Michael, a gente ficou assim com o coração na mão, porque a gente pensou que tinha acontecido alguma coisa com ele. E na hora, todo mundo ficou com o coração na mão e até vaiou, moça. Porque a gente estava preocupado com o Michael. It was time to film the last takes of the day. In the heart of Pelourinho, Michael performs with the members of Olodum, interacting with one of them in particular, a percussionist called Bida. Depois da performance que ele fez ao lado do Michael Jackson, inclusive Michael Jackson pegou a baqueta com ele e tocou o tambor dele, e a partir daquele momento ele deixou de ser Bira e passou a se chamar Bira Jackson. O que mais me impressionou, eu acho que o Michael também ficou muito, muito impressionado, foi a batucada do Olodum. É. Aquilo impressiona, viu? Porque aqui, ó, eu me arrepio só de lembrar, porque é tão forte, né? Acho que era o Olodum todo e mais alguma coisa. A coisa que eu mais vi era o cabelo do Michael fazendo assim, ó. Ele não parava e ele dava gargalhadas. A gente ouvia as gargalhadas dele e não parava. Você ouvia a música, você ouvia a batida do Olodum, mas a gargalhada do Michael ainda era mais alta ainda. After the filming was over, Michael headed to the airport. Larissa, who had gotten lost from her friends, would have the surprise of a lifetime. De repente, eu me desgarrei das meninas e fiquei em pânico, porque foi o que minha... Eu só lembrava da minha mãe no meu ouvido, né? Eu me encostei numa portinha
né? Até hoje eu vou nessa portinha, toda vez que eu estou ali no Pelourinho, porque é assim, é nessa portinha que, sabe, que eu pensei que eu pudesse, sei lá, me proteger. E ele passou numa van, né, uma van toda preta, e a polícia foi abrindo passagem para ele. Só que eu só estava procurando as meninas e não, eu não estava prestando atenção no que estava acontecendo. E de repente, eu me dei conta de que o Michael estava na van. Ele estava passando, estava dentro no banco de trás da van, uma toalhinha se enxugando, né? E todo vestido de preto, lindo. Parecia um anjo dentro do carro, sorrindo. Aquele sorrisão dele, né? E feliz, porque eu acho que ele ficava feliz quando ele fazia um trabalho. One can only imagine what was going through Michael's mind as he gazed outside the window of his van to the streets of Salvador after an unforgettable day of filming. But if excitement was what he was looking for, Rio was just around the corner.